trabalhar em equipe é ter várias pessoas diferentes lutando por um objetivo igual e comum. E para que o trabalho tenha bons resultados, é fundamental que cada um dos membros da equipe dê o seu melhor. O resultado final depende do esforço individual de cada um, mas também do incentivo que uns dão aos outros. Por isso, se acha que o seu colega não está dando o máximo pela equipe, não se deixe levar pelo seu exemplo. Pelo contrário, tente motivar essa pessoa, ajudar e orientar, pois só assim o esforço de todos não será prejudicado. Obrigado aos alunos, professores, diretores, coordenadores e parceiros que acreditaram no Festival de Cinema Maracás. Atenciosamente, Roberto Carlo Magno.